Olá, gente! E aí, terceiro ano, como é que vocês estão? Já deram uma passadinha lá no YouTube? Já deixaram um comentário lá nos vídeos da Pro? E aquele like bonito? Já compartilharam os nossos vídeos, né? Pra gente ganhar o mundo aí fora, não é isso? Até porque essa é uma das grandes funções aí da internet, né? Esse compartilhamento aí de informações. E para quem está aí, né, nos assistindo na TV, né, o pessoal da TV no canal 10.2. E aí, já chamou todo mundo, né, para assistir a aula da Pró Maria e mais um dia com um laço aqui. Esse aqui é bem espalhafatoso. Esse aqui já foi lá, né, de longas datas, mas a Rosa e Rosa aqui é sempre muito bem-vindo. Mudei até meu visual hoje, meu cabelo tá com os cachos mais separados, né? Todo dia um visual novo aqui para vocês. Não tão novo assim. E vocês, como estão, né? Já organizaram o material de vocês? Caderno, tudo bonitinho aí? Já aquela postura massa aí, né? Todo mundo tranquilão para começar mais um momento de conhecimento. Beberam aquela água, tudo certinho e eu já irei começar. A prova é compartilhar aqui, né, o slide com vocês, o conteúdo. E vamos começar mais uma aula. Deixa para colocar o slide aqui para vocês. Como diz Maísa, vem slide, vem slide, vem slide. Cadê esse danado, gente? O slide. Temos uma outra Maria, né? Vamos ver, deixa eu escrever para ela, gente. Aê! Chegou e eu que estava errada, gente. Aqui reclamando, falando que era Maria, mas na verdade a Pro não tinha colocado, né, ampliado aí o slide para vocês. O nosso tema da semana, ó, tema da semana. O tema da nossa aula é o brincar é direito da criança. Nossa aula de número 70. Ó, dia desses aqui estamos falando da nossa aula de número 50. Isso quer dizer que a nossa aula de número 100 está batendo já aí na porta, né? E aí, lembra que a Pró falou que iremos aí evoluindo, né? Até chegar a nossa aula de número 150 e depois o nosso encerramento final. Bom, hoje, né? Aula de número 70, nossa área de conhecimento interdisciplinar, linguagens. Pró Maria, mais uma vez aqui com vocês, super animada, porque animação, né? É uma característica aqui desse nosso terceiro ano. E olha que imagem bacana aí, né? Esse gifzinho que a Pró trouxe para vocês. Essa menina brincando. Alguém sabe que brincadeira é essa? Já brincaram? E aí, a Pró vai passar aqui, né? Vamos começar todo mundo mais do que pronto aí. E essa brincadeira aqui, né? A prova vai dar um tempinho aí para vocês refletirem, né, sobre o que de fato é brincar. Brincar, brinquedo, são coisas diferentes e brincadeira, né? São palavras aí bem semelhantes. Será que elas possuem significados diferentes? Será que o brincar ele vai ser diferente aí de brinquedo, de brincadeira? E você, quais brincadeiras aí, né, e brinquedos vocês conhecem, já utilizaram? Bom, lembrando aí, né, antes desse período da pandemia, na hora do intervalo de vocês, quais eram as brincadeiras, né, que vocês faziam aí na hora do intervalo? Então, a Pró, né, lembra bastante aí que a galerinha gosta muito de brincar de picula, ou também conhecido aí de pega-pega. Vocês já brincaram disso? Eu já brinquei bastante, né? Hoje talvez eu já não tenha mais tanto fôlego, porque vocês sabem que a Pró não aguenta correr daqui até a porta da sala. Então, por uma questão de segurança. Mas e vocês, antes da pandemia, aí brincavam de quê? E hoje, nesse período de pandemia, como é que tá o brincar? Tem alguma diferença? Quando vocês vão aí, né, estão indo brincar com os coleguinhas de vocês, tem alguma orientação? Estão seguindo, né, essa questão do distanciamento? Estão obedecendo a questão do uso da máscara, do álcool em gel? E na casa de vocês, como é se brincar? Bom, brinquedo é só aquilo que eu compro lá na loja ou eu posso encontrar aí, né, brinquedos em outras coisas?
eu posso ressignificar, olha que palavra bonita, né? Alguns objetos e transformar ele aí em brinquedos. Vocês, né? Hoje eu estou a mulher das perguntas. Hoje eu estou assim, pró da pergunta. Eu devia até trazer uma interrogação aqui no meu rosto hoje. Bom, vocês já brincaram com alguma coisa que não era esse brinquedo aí comprado em loja? Já produziram algum brinquedo? Vamos refletir e aprender várias coisas nessa aula de hoje. E aquela coisa que vocês mais gostam, hoje temos uma parte prática. Então, todo mundo animado aí, porque hoje tem uma coisa muito bacana aqui esperando por vocês, né? Já pularam corda? Eu já brinquei bastante, né? Ainda tinha aquela musiquinha, não sabia se eu pulava ou se eu cantava. Um homem bateu em minha porta e eu abri. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Senhoras e senhores, pule de um pé só. E aí, sabem dessa música? Conhecem? Se não conhecem, perguntem aos responsáveis de vocês se eles conhecem essa música ou outra música que é utilizada, né, para essa brincadeira aí. A gente não precisa lá de muita coisa, a gente precisa só de o quê? De uma corda e muita animação. Vou até depois aqui da aula, né, chamar para a Suzana e para a Vânia, que estão ali do outro lado. A gente vai providenciar uma corda, porque eu acho, quem é que não acha, né, que para a Vânia e para a Suzana deveriam brincar de corda comigo? Eu acho válido, viu, meninas? Não ouvi. Gente, olha, aí nessa hora fica todo mundo calado. Eu estou chamando para brincar de corda, elas estão fazendo de conta que nem é com elas. Estão ali rindo, tudo. Ó, oh, provando, aí na próxima vez eu trago a corda. Tipo, hoje não dá, não trouxe corda, hoje eu não vou brincar. Né? Mas vamos seguir aqui a nossa aula. Bom, como é o seu brincar? Eu disse que hoje eu estava mulher das perguntas, não foi isso? Como é o seu brincar? O seu brincar é mais individual? Você brinca com alguém em casa? Esse seu brincar é apenas com brinquedos? São jogos? Como é o seu brincar? Bom, e do que você mais gosta de brincar? Eu, né, gostava muito de brincar e de fazer roupas, né, para as minhas bonecas e brincar de ser professora. Eis que o meu brincar virou hoje a minha profissão, né? A Pró também aprendeu a costurar de verdade, então o brincar ainda está aí muito na minha vida. Então hoje, para mim, é um grande prazer dar aula, porque a Pró sempre foi apaixonada, adorava botar as bonecas e os bonecos dela ali, e todo mundo tinha que ser os meus alunos. Deve ser por isso que eu estou indo tão, né, razoavelmente bem aqui com as gravações, porque eu já fazia isso, você se faz de conta, né, de imaginar que vocês estão bem próximos, né? E com quem você brinca? Com quem é que vocês brincam? Brincam sozinhos, brincam com coleguinha, brincam com o vizinho, brincam aí, né, com alguém que mora na sua casa, brinca com seus responsáveis. Então, eu brincava, né? Na maioria das vezes eu brincava só. Por que que eu brincava sozinha? Eu brincava sozinha porque a Pró, né, primeiro ela é filha única, né, pela parte aí da mãe dela, mas ela, eu fui criada por minha tia e na casa, né, até um determinado período só tinha eu de criança. Então, algumas vezes eu brincava com os meus primos, mas na maioria das vezes eu estava ali brincando sozinha. Então, isso foi maravilhoso para mim, porque eu, ó, desenvolvi bastante esse lado criativo, né? A minha imaginação. Então, tudo isso aí veio por conta desse brincar só. Mas o que nunca me impediu de brincar com os meus primos quando eles estivessem ali, e depois, né, quando vieram aí os filhos do meu pai, os meus irmãos, de brincar com eles também. E como você brinca? Eu, né, inclusive, tenho brinquedos hoje, tenho uma boneca, né, de nome Josefina, né, minha bonequinha linda. Devia ter trazido minha boneca para vocês conhecerem, mas irei trazer em uma aula. Então, a Pró ainda, né, brinca com a filhada dela, com o afilhado, brinca com os sobrinhos. E é maravilhoso brincar, a gente se diverte, não é isso? Bom... Bom, a Pró falou sobre diversão, mas quando a gente brinca, a gente interage com o outro, não é isso? Quando a gente está brincando aí com a outra pessoa. Conhecemos melhor os colegas, exercitamos o que a Pró falou, que é o que? A nossa criatividade. Olha, a nossa inteligência, habilidade e imaginação.
Então, quando a Pro brincava lá com as bonequinhas e com os bonecos dela, né? E ela estava exercitando, né? Desenvolvendo uma habilidade que era o quê? Dar aula. Quando a Pro lá também estava lá tentando costurar as roupinhas de boneca, tentando fazer uma boneca de pano, pronto. Tudo isso aí fez com que a Pro criasse algumas habilidades, desenvolvesse a imaginação, a criatividade, não é isso? E vocês já pararam para pensar, né, que a brincadeira, ela pode desenvolver tudo isso em vocês e vocês precisam ter um momento aí, né, para brincar, o um momento de estudar. Lembra quando a gente estava lá na nossa primeira semana de aula, que a Pro falou sobre o quê? A nossa rotina, né, de coisas que a gente precisaria para ter um dia, né, um bom dia, que teria um momento de estudar, que teria um momento de brincar, que teria um momento de descanso. Pois é, é importantíssimo esse momento de brincar com vocês, tá? Bom, olha só. Quando você brinca, você aprende. Pois é, a Pro aprendeu muita coisa, mas também vocês aprendem o quê? A pedir desculpas, não é isso? Vamos imaginar aqui, né, vocês aí brincando na hora do intervalo. Tombou em alguém, deixou cair alguma coisa, sujou alguém, o que é que a gente faz? A gente pede desculpas. Não há problema algum, gente, em pedir desculpa, não é isso? Então a gente vai lá, tá errado, a gente pede desculpa. E se o nosso coleguinha nos pediu desculpa, o que é que a gente faz? A gente aceita. Obrigada. E aí a gente aprende também a respeitar o colega. A gente aprende a respeitar, vejo que, olha, ele, ao momento do meu coleguinha falar, eu preciso escutar. A gente aprende a respeitar, olha só, aconteceu, meu coleguinha perdeu naquele momento ali. Então eu tenho que respeitar, né, o momento dele, entender que ele pode tentar uma outra vez e conseguir. Porque tem algum problema em perder, gente? Nenhum. Porque nem sempre a gente ganha, né? Algumas vezes a gente irá ganhar, outras iremos perder. E é normal o ganhar e o perder. O importante, na verdade, é a farra da brincadeira, é o momento ali de compartilhar bastante conhecimento, certo? E aí a gente respeita algumas regras, né? A maioria dos jogos, eles têm o quê? Regras. A maioria das brincadeiras, elas possuem o quê? Regras também. Então, por exemplo, quando a Pró Maria disse: "Vamos para Vânia, vamos para Suzana, vamos brincar de pular corda." A Pró falou: "Olha, tem uma musiquinha." Ela cantou: "Um homem bateu em minha porta." Então eu tenho que, ó, pular no ritmo na música. Senhoras e senhores, põe a mão no chão. Então quem tá pulando corda faz o quê? Põe a mão no chão. Senhoras e senhores, pule de um pé só. E aí eu pulo de um pé só. Se a corda bate em mim e eu não consigo pular, eu perdi a minha vez. E aí eu vou bater a corda, né? Enquanto meu outro coleguinha, meu outro amigo aí vai pular. Então, essa é uma regrinha. Vocês conhecem outras regras, né? Outros jogos que possuam aí regras, outras brincadeiras. Toda brincadeira tem uma regra. Será que eu posso conversar com o meu coleguinha aqui agora? Né? Vamos brincar de alguma coisa. Eu posso desenvolver aqui alguma regra? Pois é. Bom, e quando eu brinco, eu aprendo a brincadeira. Então, bom, se eu não conheço determinada brincadeira, né? Meu coleguinha conhece, vamos brincar de tal coisa, né? E aí a pessoa vai lá e vai o quê? Me ensinar. Vamos brincar de pedra para papel e tesoura. Ah, eu não sei como é, eu vou te explicar. Olha, a gente vai fazer assim, assim você sabe? Se sabe, que tal ensinar o seu coleguinha aí que não sabe como brincar de pedra, papel e tesoura? Ah, ele já sabe sobre isso? Que tal você ensinar uma brincadeira que ele não sabe ainda? Pois é. E é brincando que eu aprendo também a não cometer os mesmos erros, né? Então, se eu não pedir desculpa, então eu já sei que isso é errado. Se eu sei que tem uma regra ali, não, é ó, eu errei porque eu não segui essa regra. Então, eu já sei que eu tenho uma regra que eu preciso seguir. Então, é através do brincar que eu aprendo a não cometer o quê? Os mesmos erros sempre. Então, se eu sei que a regra do jogo é essa, né, eu não vou ficar repetindo e fazendo errado, porque eu sei que tá, né, errado, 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 e que, né, meus coleguinhas ali vão ficar um pouquinho chateados comigo. Bom,
O brincar, gente, é uma experiência que possibilita demonstrar nossa personalidade. Então, lembra que a Pro falou, né, sobre o ensinar, que ela gostava ali no momento do brincar, do costurar. Então, tudo isso aí demonstrava o que é a minha personalidade. Bom, por que que demonstra essa personalidade? Porque é através do brincar que eu vou manifestar, né, ações e a nossa imaginação. Aí, através do brincar, eu faço essas coisas. Bom, antigamente, pois é, antigamente, não necessariamente no meu tempo, porque vocês sabem que a Pró tem o quê? 15 anos? Novíssima, olha este rosto aqui, novinha, né? Bom, antigamente, as crianças, elas não tinham tantos brinquedos, né, como as de hoje. E por isso, tinham que usar mais a criatividade. Como assim, Pró? Né? Como assim usar mais a criatividade? Hoje, se a gente for no shopping, a gente pode comprar algum brinquedo, se a gente for no Paraguai, se a gente for aí, né, próximo da nossa casa, provavelmente a gente encontra algum armarinho que tenha algum brinquedo. Mas antigamente, essas crianças, elas não possuíam tantos brinquedos. E por não possuírem tantos brinquedos, o que é que elas faziam, na verdade? Olha, elas construíam brincadeiras, elas construíam alguns brinquedos. A Pró acabou de falar com vocês sobre brincadeiras antigas. E que tal a gente assistir um videozinho aqui, né? Direto de lá do YouTube para vocês, né? Ou direto daqui do YouTube para quem está assistindo aí na plataforma do YouTube. Então vamos ao nosso vídeo. Prestem bem atenção que a Pró vai fazer algumas perguntinhas depois. Afinal, hoje é dia de pergunta aí para vocês.
Aí voltei. Pronto, tô de volta para vocês. Enquanto isso, né, a Pro vai recompartilhar aqui os slides para vocês, certo? Vamos lá. Pronto, a Pro falou com vocês sobre o quê, né? Sobre as brincadeiras antigas. Mas depois desse vídeo aí, a Pro vai até voltar aqui o slide, né? Depois desse vídeo, será que todas as brincadeiras, elas são de fato aí antigas, essas que passaram aí, elas são uma coisa que a gente pode chamar de atemporal, que independe aí, porque eu acredito que várias delas vocês aí já brincaram. Eu já brinquei, a minha mãe já brincou, né? Os responsáveis por vocês já brincaram e vocês também, o que quer dizer que elas são antigas, ó, em tempo, porque elas já existem tem muito tempo. Não que elas ficaram lá no passado. Mas e hoje? Quais são as brincadeiras, né, e os brinquedos? Até porque hoje, com tanta tecnologia, as brincadeiras mudaram muito e podemos brincar com amigos que estão bem distantes. E isso foi bem útil aí nesse período de pandemia, não foi isso? Basta a gente fazer o quê? Usar a internet e tudo fica o quê? Muito fácil. Mas nenhuma tecnologia substitui o brincar pessoalmente e o contato aí com outras pessoas. Então, essa tecnologia ela foi muito útil e muito bacana, né? Nesse período de pandemia, a gente não poderia se deslocar aí para casa de um coleguinha, a gente não podia tocar no outro, mas foi bem interessante. A Pro passou o vídeo aí das brincadeiras antigas. E agora, né? Quais são os brinquedos aí mais modernos? Videogame, Xbox, PlayStation, celular, tablet, carrinhos de controle remoto, jogos aí, né, LOL e tantos outros jogos que temos aí, né, no, na internet. Bom, quais esses jogos tecnológicos, esses jogos modernos, essas brincadeiras modernas aí que vocês já utilizaram? A Pro tem alguns aí que ela gosta bastante, mas ela não vai dizer aqui para vocês, não. E vocês, escrevam aqui embaixo, deixem aqui nos comentários desses brinquedos modernos, né? Quais são os que vocês mais gostam? Lembrando que, né, por mais interessante que pareça um joguinho lá no celular, por mais, né, atrativo que seja um videogame, isso não substitui as relações, olha o que eu digo aí, isso não substitui as relações interpessoais, o contato aí, né, com outras pessoas, o conversar, o falar, o brincar no pessoalmente, assim, né, de você poder estar ali próximo de verdade do seu coleguinha, do seu amiguinho. Então, né, a gente precisa ter limites para tudo. Lembra lá da nossa primeira semana de aula, né, que a gente pode utilizar assim o celular, a gente pode utilizar a TV, a gente pode utilizar o computador, o videogame, né, os outros brinquedos, mas a gente também precisa dedicar um tempo aí do nosso dia para outras atividades, né? E o importante de fato é o quê? A diversão, né? E agora vamos brincar? Esse recado deveria ser para Dona Vânia e Dona Suzana, né? Que correram aí, disseram que não querem pular corda. Mas elas que me aguardem, gente, elas que me aguardem. Terminando aqui o ano letivo, né, de 2021, mas essas bonitas irão brincar com a Pró Maria. Acho justo, vocês não acham, não? Eu acho. Mas a brincadeira de hoje vai ficar por conta aí de uma outra coisa. Vamos produzir um brinquedo, né, que vocês podem fazer aí na casa de vocês. E o que a gente vai precisar? Canudos, sobra de tecido, cordão e papel. Bom, a Pró colocou, né, se vamos precisar do que aí. Mas várias dessas coisas aí, elas podem ser substituídas. E a prova vai explicar, né? Quando a mágica acontecer e a gente for lá para aquele nosso outro espaço de gravação. Vamos lá, a mágica vai acontecer agora. A mágica aconteceu e eis, né? Que a gente voltou aqui para nossa mesa e vamos lá. O que a gente vai precisar? A Pró trouxe aqui canudo, a Pró vai ter que usar o canudo de Pró Suzana, porque ela estava brigando, porque ela, ó, como bonitinho que ela arrumou, ó, gente, para trazer. A Pró trouxe esse aqui, bem esculhambadinho, né? Mas Pró Suzana aqui é chique, assim como Pró Vânia, trouxe assim, arrumado. E aqui os nossos canudinhos, né? Papel, né? Você pode utilizar papel aí, a Pró tem até uma sacolinha plástica aqui, né? Que você pode, né, reutilizar aí. A Pró trouxe esse tecidinho aqui, mas eu não tenho um tecidinho, Pró. Posso usar um saco plástico?
Pode, inclusive a prova vai tentar fazer uma ali com o saco plástico para vocês também, né? Deixa eu pegar aqui um pedacinho do tecido. Aqui, a ponta aqui. Vou cortar um pedacinho, né? Com a tesoura que não corta, que fique claro. Ah, corta. Bom, a Pro Maria está usando essa tesoura aqui, mas por quê, né? Porque eu já sou grandinha, eu posso usar tesoura de ponta. Vocês aí, né? Se não tem uma tesoura sem ponta em casa, pede ajuda de um adulto, por favor, né? Vamos lá, mas tem que usar tesoura o quê? Sem ponta. Então, para colocar aqui no cantinho. Bom, aqui, né, seria a minha pateca. E aí, o que é que eu posso fazer? Eu faço aqui, ó. Ó. Tá vendo? E aí, eu já teria a minha trouxinha, né, para poder brincar de peteca. Só que ele ia ficar com isso aqui bem baixinho. Aí, o que é que eu faço? Vamos usar os canudos de Pró Suzana. Vendo aqui, ó. Primeiro, eu posso juntar os meus canudinhos assim, né? Pega aqui, ó. Sabem dar um nó bonitinho? Ó, pra dobrar o meio, tá vendo? Nem foi muito certo. Tá vendo? Pegou de qualquer jeitinho. E aí a gente vai dar um nozinho aqui, ó. Pronto, ó. Pra Maria já amarrou aqui. Tá vendo? E isso aqui, na verdade, vai ficar o quê? Ó, aqui pra dentro, pra ser a pontinha, né? Percebam que a parte lilás, ó, que a Pro fez, ó. Ela vai colocar aqui dentro, ó, para segurar, porque senão não vai ter o que amarrar. Ó, tá vendo? Posso colocar mais, Pro? Pode. Aí a Pro vai reaproveitar, vai pegar um outro canudo, ó, e vai amarrar bem amarradinho aqui, ó. Pro, mas lá, né, nos pedidos tinha um cordão. Mas às vezes a gente não tem cordão em casa. A gente precisa, ó, minha petequinha, ó. E aí eu posso o quê? Brincar com minha peteca. Uai, caiu. E aí aqui está a minha peteca pronta. Mas aí eu não tenho tecido em casa. Vou até desmontar aqui para vocês verem. Não tenho tecido. E aí o que é que eu faço? Ó, tem um saco, pró, por exemplo. Pegar a sacola, né? Aqui, ó. Não tenho canudo. Calma. Tudo se dá um jeito, ó. Ó a sacolinha aqui da Pro. Percebam, peguei uma sacola e vou fazer uma peteca para vocês com sacola plástica, ó. Olha só minha sacolinha aqui, tá vendo? Cresci. Vou botar aqui, não tem um canudo, ó. Só com isso aqui, ó, eu já faço a minha peteca, ó. E vou amarrar aqui com canudinho, mas eu posso utilizar o quê? Posso utilizar a cordinha. Ah, Pró, não tem um canudo. Também não achei, não tem um corda. O que foi que sobrou aqui? Um pedaço da minha sacola. O que é que eu vou fazer aqui, ó? Dá um girozinho, ó. Tipo uma corda, ó. E amarra aqui, ó. Você vai conseguir amarrar. Eu usei o quê aqui? Papel que eu já tenho em casa. E uma sacola plástica, gente, ó. E minha peteca aqui lindamente, ó. Fofolece, ó. Vê se as bonitas vão querer brincar comigo agora, ó. Tem uma peteca que eu usei o quê? Gastei o quê? Gastei nada, gente. Pelo, gastei na dica. Posso usar um saco, posso usar um tecido, posso usar canudo. Lembro das sobras de emborrachado da Pro? Pode usar também, é fácil, ó. É só pegar aqui, cortei. Posso usar papel? Pró, posso, ó. E aí, olha só. Corta os cabelinhos assim, ó. Ó, e vou, ó, enrolo aqui. Posso até colar aqui para poder enfeitar. Olha só, vou enfeitar minha peteca, porque se eu não enfeitar, não é minha, viu, gente? Simplesinho assim não vai dar certo, não. Não vai nem parecer com Pró Maria toda enfeitada, gente. Como é que pode? Ah, consegui. Olha só, viu só? Pronto, eis aqui a minha peteca. A mágica vai acontecer. Eu vou voltar para outra parte do estúdio e vou. Obviamente com minha peteca, né? Já que não querem brincar de corda comigo, eu vou brincar de peteca sozinha. Voltei para vocês! E já chegamos aí ao final da nossa aula. E essa aula, gente, que fantástica que ela foi, né? Mas graças a Deus aconteceu da melhor forma possível. E não vamos esquecer os nossos recadinhos, que é o quê? Lavar uma mão, lavar outra. Lavem as mãos, usem álcool em gel. Usem máscara, se protejam e
brinquem, brinquem bastante e se divirtam. Um grande beijo para a Maria, porque ela tem uma tarefa árdua agora, que é convencer para a Suzana e para a Vânia a brincarem de corda, porque outra brincadeira não serve. Talvez eu deixe elas brincarem um pouquinho com a minha peteca, mas talvez só depois de pularem corda, tá? Um beijo para vocês e até a nossa próxima aula.